cabelo enfeitado com golpe de fio, era a mais bonita que enfeitos são. Os olhos são lindos, são dois brilhantes, e nos campos da noite amanhã, lábios cor-de-rosa, vestido de Chico, cartão de vizinho, cada peça campeã. Sabe fazer isso? Morena faceira, tua beleza, pela natureza foi feita semelhante. Com esse vestido tão lindo e feinado, quero entrar porque aqui é amigos, você manda o Luxosa, amigos aqui, são amigos bons, parceiro, prepertozinho, colhemos o que estava comendo, e ele ficou muito lá para essa região, fica amigo. Essa madeira caiu. Faceira, se isso acontecesse e tu entendesse o pedido que eu fiz, te juro que a Deus eu agradeceria e a prometeria fazer-me feliz. Se me acontecer essa felicidade, com sinceridade quero te falar, eu construiria na beira da estrada uma linda morada pra nós dois morar. Pra maior, sai também. Ei! Boa também! Ei! Tá vendo? Você vai que você mostrar. Que a